Olá pessoal, bem-vindo aqui ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Tudo bem com vocês? Espero que sim. E hoje o vídeo é sobre costocondrite. Você já ouviu falar? Então, se você já ouviu falar e quer saber mais a respeito das causas, do tratamento, dos sintomas, assista esse vídeo até o final. E se você gostar, você deixa o seu joinha. Se você não for inscrito, se inscreva que eu tenho certeza que você vai gostar, que aqui tem muito conteúdo relacionado a doenças autoimunes. E esse vídeo eu resolvi fazer porque, se eu não me engano, eu acho que uma das inscritas, acho que é a Lu, ela comentou a respeito que ela foi diagnosticada com a costocondrite, se eu não me engano, é isso mesmo. E ela comentou a respeito, eu nunca tinha visto falar, gente. Então resolvi fazer um vídeo bem detalhado em relação a isso. Então, bora lá também saber todo mundo junto aí a respeito da costocondrite. No final do vídeo eu volto pra gente comentar mais um pouquinho. Bora lá? O que é costocondrite? É uma inflamação na cartilagem que conecta aí uma costela ao externo ou da própria costela. Ela leva aí as dores no peito, semelhante a de um ataque cardíaco ou outros problemas cardíacos. Quando ela está acompanhada de inchaço, a condição é chamada de síndrome de Tietz. Causas: a maioria dos casos de costocondrite tem causas desconhecidas, porém, para alguns casos, existe aí trauma no tórax, como um impacto de uma queda ou acidente de carro, esforço físico de alguma atividade, como levantamento de peso, exercícios extenuantes, movimentos repetitivos, incluindo aí tosses severas, tumores na articulação costoternal, alguns tipos de artrite e algum vírus e doenças respiratórias, como tuberculose, sífilis e aspergilose, que pode causar inflamação nas articulações. Fatores de risco: a costocondrite é mais comum em mulheres e em pessoas com mais de 40 anos. Os riscos também aumentam se a pessoa participar de atividades de alto impacto, executar certos tipos de trabalhos manuais, ter alergias e se expor a substâncias que causem aí essas alergias, ter artrite reumatoide, ter espondilite anquilosante, ter síndrome de Reiter. Sintomas de costocondrite: a dor e sensibilidade associada à costocondrite tem os seguintes sintomas: ocorre do lado esquerdo do peito, afeta mais de uma costela e piora quando a pessoa respira profundamente ou tosse, buscando ajuda médica. Tem aí dificuldade para respirar, tem febre alta, tem sinais de infecção como vermelhidão, pus e aumento do inchaço nas articulações das costelas. O problema continua ou piora após a medicação e sentir náuseas e também tenha sudorese, isso mesmo, procure buscar ajuda médica. Em caso de emergência, se você tiver a febre alta que não responde a medicamentos de redução, se você sentir dor no peito persistente associada a náuseas, a sudorese, que é no caso suor, dor no braço esquerdo ou qualquer tipo de dor no peito generalizada que não está bem localizada. Na consulta médica, os especialistas que podem diagnosticar aí uma costocondrite são aí o clínico geral e o ortopedista. Como os sintomas da costocondrite são semelhantes a de problemas cardíacos, é comum a pessoa se consultar primeiro com o cardiologista e, após não ser constatado aí nenhuma complicação cardíaca, a pessoa é encaminhada aí para o ortopedista. Estar preparado para a consulta pode também facilitar o diagnóstico e otimizar o tempo. Dessa forma, você pode chegar a consultar aí, tendo aí algumas informações. É importante ter uma lista com todos os sintomas e há quanto tempo que eles apareceram, um histórico médico, incluindo aí outras condições que você possa ter, e medicamentos ou suplementos que você tome com regularidade, e se possível, peça aí para uma pessoa te acompanhar. O médico provavelmente vai fazer uma série de perguntas, óbvio, e ele vai querer saber quando você começou a sentir esses sintomas, se os sintomas pioraram ao longo do tempo, onde está localizado a dor, o que você percebeu, o que piora da sua dor. Alguma coisa é que parece aí
mudar e atenuar essa dor, se você está tendo alguma dificuldade para respirar, se algum exercício ou esforço físico piora os sintomas, se você tem alguma infecção respiratória recentemente, se você tem uma lesão no seu peito, se você teve também uma lesão no seu peito recentemente, ou se você foi diagnosticado com qualquer outra condição médica. Se você recentemente experimentou uma quantidade significativa de estresse, se você está ciente de qualquer histórico de problemas cardíacos na família. Também é muito importante levar suas dúvidas para consulta por escrito, começando pelas mais importantes. Isso garante aí que você vai conseguir as respostas para todas as perguntas relevantes antes da consulta acabar. Para a costocondrite, algumas perguntas básicas incluem aí o que está provavelmente causando esses sintomas e essa condição, e se existem outras possíveis para os sintomas ou a condição. Que tipo de exame você precisa fazer? Qual tratamento é recomendado, caso haja algum? Que medidas de autocuidado são suscetíveis a ajudar a melhorar aí os seus sintomas? E se você precisa seguir todas as restrições das atividades? Quais os cuidados que você deve ter em casa? Quanto tempo demora para os sintomas se resolverem? E se existe algum outro tipo de especialista que possa consultar? Lembrando que não hesite aí em fazer outras perguntas caso elas ocorram no momento da consulta. Então, é sempre bom, né? Vamos falar sobre o diagnóstico da costocondrite. Consiste aí num exame físico, o médico vai mover a sua caixa torácica ou os braços de determinadas maneiras a fim de tentar aí desencadear os seus sintomas. Porém, os sintomas da costocondrite são semelhantes aos sintomas de alguns problemas cardíacos. O médico pode também pedir aí uma variedade de exames, como radiografia do tórax, eletrocardiograma e exames de sangue, a fim aí de poder descartar outras condições. Tratamento de costocondrite. Normalmente, a costocondrite, ela se cura por conta própria, mas em alguns casos ela pode durar meses. Então, aí tem algumas opções de tratamento que é uso de medicamentos anti-inflamatórios, medicamentos contendo aí codeína que pode ser orientado em caso de dores fortes. Alguns antidepressivos podem ser aí utilizados em caso de dores crônicas e também medicamentos anticonvulsivos também pode contribuir para o controle dessas dores crônicas. Exercícios de alongamento suaves, realizar um procedimento chamado de estimulação elétrica nervosa transcutânea, que pode interromper ou mascarar os sinais da dor. Desencadear e evitar atividades que piorem o problema. Caso aí as opções que eu falei não funcionem, injetar medicamentos diretamente e nas articulações dolorosas pode ser uma opção aí, óbvio, com orientação do seu médico, intercalar compressas quentes e frias pode ser uma boa alternativa. Realizar a fisioterapia pode também ajudar muito em relação à dor. Caso não haja sucesso com os outros tratamento, a cirurgia aí para a retirada da cartilagem inflamada pode ser realizada, obviamente, com avaliação do médico. Caso a costocondrite seja aí persistente ou crônica, o médico pode orientar aí mudanças permanentes na sua rotina. Alguns tipos de exercício pode ser evitado caso agrave a situação, assim como alguns trabalhos manuais. O repouso e a fisioterapia também pode ser orientada. Certifique-se de levar aí as mãos, de levar as mãos e manter a higiene adequada em casa a fim de evitar as infecções. Lavar as mãos, tá? Será que ela tem cura? A perspectiva em relação à costocondrite é muito boa. A maioria dos pacientes aí responde bem ao tratamento, né? E as chances de recorrência são maiores em quem tem doenças reumatológicas subjacentes. Existe aí alguma prevenção? Apesar da causa da costocondrite ser muitas vezes desconhecida, existe evidência de que as crianças que carregam mochilas pesadas, especialmente sobre um dos ombros, corre maior risco de desenvolver a condição. Infecções respiratórias, levantamento de peso, exercícios extenuantes também pode aí estar ligada com a costocondrite. Assim, as medidas que pode ajudar a prevenir é incentivar o seu filho a usar a mochila corretamente, evitar atividades que possam aí desencadear
a costocondrite, tomar medidas para prevenir infecções respiratórias, como lavar bem as mãos, evitar compartilhamento de copos e utensílios e limitar exposições a doentes. Até o próximo Artrite Reumatoide. Tchau! E aí, pessoal, o que vocês acharam a respeito da costocondrite? Você viu cada coisa, né, que aparece? Às vezes a gente fica com tanta dor assim embaixo do peito, do lado, e a gente já fica pensando um monte de coisas e às vezes pode estar relacionado à costocondrite. Lembrando que tem que ter uma avaliação médica, tá? Para tirar as conclusões em relação à costocondrite ou se tem algum problema do coração. Tá bom, gente? É mais um que também eu não sabia, né? É sempre bom a gente estar sabendo. Quero mandar um beijo para dona Fran Laurentino. Um beijo, dona Fran, tá tudo bem com a senhora? Ela tá comentando aqui no vídeo sobre tudo sobre a espondilite anquilosante, que eu fiz parte 1, parte 2, parte 3. Se você não viu, vai lá ver. Tá aqui no canal, tenho certeza que vocês vão gostar muito. Eu vou ver se eu coloco nos cards. Não sei se eu coloco aqui ou se eu vou colocar aqui. Aí é só você clicar que você assiste. Mas se inscreva, senão você não é inscrito. Quero mandar um beijo pra Ziza Oliveira. Beijo, Ziza. Tudo bem com você? Se não me engano, você tá lá no grupo, né, Ziza? Tá usando lá o e-mail do seu neto, o Mike, não é? Tô sabendo. Tá gostando do grupo lá do WhatsApp, Ziza? Espero que esteja gostando. A Flor, boa noite, né? Boa noite, meu amor. Espondilite anquilosante é a mesma coisa da artrite reumatoide? Dói as mesmas coisas? Nós que tem artrite pode ter espondilite anquilosante? Beijos, Renato, fica com Deus. Sim, a gente pode sim ter a espondilite. Ela é um pouco diferenciada, né? Porque ela ataca a parte da coluna, né, Ziza? Mas pode ter as duas coisas. Eu conheço pessoas que têm os dois. Imagina, você já tem todas as inflamações da mão, das juntas. E aí ter também a espondilite anquilosante, que afeta a coluna também. Beijo, Ziza. Fica com Deus, tá? Tá tudo bem com você? Espero que esteja tudo bem. Gente, cada coisa diferente, né? Que a gente acaba descobrindo, não é brinquedo, né? Sempre a gente se surpreende com cada coisa que aparece. Um abraço por Carlos Azevedo. Abraço, Carlos, tudo bem com você? Ele falou que está no aguardo do vídeo 2, que ele comentou aqui no Espondilite Anquilosante parte 1 e ele estava aguardando parte 2. Já tá tudo lá. Espero que esteja gostando. Quero mandar um beijo para Aline Marinheiro. Tudo bem, Aline? Ela falou, oi, Renata, não consigo entrar no grupo do WhatsApp. Aqui embaixo, no link da descrição, tem, Aline. Tenta entrar lá, meu amor. Se você não conseguir, mas consegue, porque o link você entra direto, tá? Depois você me avisa se você conseguiu entrar lá. Dá um, oi, Renata, consegui entrar. Sou Aline Marinheiro. Tá? Senão aí você tenta... por e-mail falar comigo, ou então vai lá no Instagram que eu te passo, tá bom? Aline Marinheiro, um beijo pra você, tá tudo bem com você, meu amor? Se eu não me engano, acho que é a primeira vez que você comenta aqui, né? Seja muito bem-vinda. Aline Marinheiro. Deixa eu ver mais comentários, eu gosto muito... Quero mandar um abraço pro Marcelo Uchoa. Tudo bem, Marcelo, com você? Ele tá comentando aqui no vídeo sobre espondilite anquilosante parte 2. Ele tá falando aqui, ó. Tudo bem, fui há pouco tempo diagnosticado com espondilite anquilosante. E aí, tá indo tratamento, tá indo tudo bem, Marcelo? Depois você fala pra gente aqui como que você tá. Melhoras aí, tá? Não é fácil, né, gente? A gente conviver com dor, seja ela... qual região do corpo, né? Abraço, Marcelo Uchoa. Seja bem-vindo aqui, porque eu, se não me engano, acho que é a primeira vez que você comenta, né? E ele tá comentando aqui também em relação a espondilite anquilosante. Ele falou, quem tem espondilite anquilosante tem muito estresse? Tem.
Bastante, viu, Marcelo? Em relação à dor, a pessoa já se estressa por si, né? Com relação à dor, né? Mas sim, a pessoa se estressa assim. Abraço, Marcelo. Melhora. Depois você fala como que tá o seu tratamento aí em relação a esse espondilite, tá? Um grande abraço para você. Fica com Deus. Vai lá participar do grupo do WhatsApp. Também é muito bom, né? E é isso aí, gente. Eu quero agradecer muito vocês aí que estão interagindo no grupo do WhatsApp, que estão interagindo aí nas redes sociais do Artrite. Isso é muito bom, porque muitas pessoas que tentam buscar informação em que ela consiga entender, ela possa encontrar aí o canal, o grupo do WhatsApp, o Facebook, o Instagram, porque eu vejo muitas pessoas reclamando que saem dos grupos por não poder compartilhar, por não poder desabafar. Então aqui você fica à vontade para você compartilhar o vídeo onde você quiser compartilhar, tá? Fique à vontade aí e dá o seu joinha, vai ajudar muito o canal a crescer. Se você quiser ser um membro aí do canal, você clica aí no Seja Membro, que você vai ajudar muito o canal a crescer sendo um patrocinador do canal, e você pode ver alguns vídeos exclusivos aí do meu dia a dia, tá bom? Lembrando que aqui no canal os vídeos são de segunda a sexta-feira às 8 da noite, e no domingo tem a live ao vivo, lógico, a live é ao vivo. Tem aí ao vivo para vocês às 8 da noite, onde a gente pode estar conversando a respeito dos vídeos da semana e interagindo, tá bom? Então, não se esqueça, dá um joinha aí se você gostou, se você assistiu até o final aqui o vídeo, você gostou do conteúdo. Se você tem sugestão de vídeo, quer tirar alguma dúvida, deixa aqui nos comentários, que daí eu faço um vídeo bem detalhadinho, tá bom? E é isso aí, tá? Se não é inscrito no canal, se inscreva, tenho certeza que você vai gostar, tá? Então, bora aí, gente, comentar bastante. Comente mesmo o que que você acha. Se você tem um diagnóstico diferente, vamos interagir muito para que outras pessoas possam ver aí e tentar ver se elas também se encaixam aí na mesma condição que você, tá? Fiquem com Deus. Segunda-feira eu volto às 8 da noite para a gente conversar. Lembrando que domingo eu tô aqui ao vivo para a gente também conversar às 8 da noite. Um grande abraço, um grande beijo. Domingo eu volto às 8 da noite. Mas lembrando, segunda também tem Artrite. Segunda, de segunda a sexta-feira, às 8 da noite. As redes sociais do Artrite estão tá aqui embaixo, tá? Só seguir a gente lá. Beijo e até o próximo Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Fui!